costas, Caio. Por aí nós vamos ficar travados. Tem 500 pessoas lá e os caras... Olha lá, sai. Oi. Vem que eu tô no som. Vai. Abre. Aonde que eles estão? Que eu acerto lá no fundo lá. Aonde que eles estão? Ele mudou de lado, Não, mas não pega lá não, cara. Não pega lá. A minha pega. Não pega. Lá na ponta da igreja, ó. Lá na coluna da igreja, ó. Vai. Sobe! Abaixa, porra! Sobe! Carregando. Valeu. Eita, caralho, eu filmei. Tô vendo? Filha da puta, vamos trocar então. Caralho, mano, não pegou o cara, mano. Dá pra ver as bebês indo lá na puta que pariu. Ali não tem visado. Olha lá. Ó. Não, olha, não dá pra jogar com essa bebê. É dois, é um mais pra esquerda e um lá no canto direito, né? Caralho, não tá dando com essa bebê. Olha lá, ele cagando, olha lá, ó. Tá vendo? Viu onde tá? Olha lá. Agora é o bicho. Agora é o bicho pra avançar, ó. Quer jogar aí no meio aí pra nós passar correndo? Não, mas agora ele vai jogar e a gente pode. Eu já morri lá em cima, o cara não vão usar uma só, beleza, mano. Porque, ó, olha Calma aí. Vamos só pensar. a gente fizer uma supressão, a gente ganha aquele terreno, entendeu? Então vai. Quer colar neles ali subindo? Joga isso aí, cola todo mundo e a gente faz. Então, mas tapume e sobe. Tapume sobe, mas tapume mata a direita ali, ó. Porque a gente, Joga aí no lá na meio. escada amarela, não tem pisada que está de cima. Tá. Olha lá, ó. Aí. Puta, ele morreu ali, ó. Vai, faz supressão. Bora.
Greg, cuidado. Daqui, ó. Sai do meio, sai do meio, sai do meio, sai do meio. Ouvi agora. Eu vi ele tava atirando em mim. Cuidado aí, ó. Cala a boca. Eu vou te ajudar. Oxi, não, não, não. Tem um cara lá de cima, matou um cara aqui, ó. Tem um cara aqui em cima, ó, de DMR ainda. Não dá. Sem chance. Sem chance. Não dá pra subir. É o que tava atirando nós lá do fundo. Ah, e a minha? Daqui a pouco eu vou ali no centro de desvio. Aí o meu Mac tá no último.
tô aqui, eu só levantar o tom. Olha lá, olha lá. Tá aqui, ó.